Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Dia 22 de outubro, vamos meditar a palavra de Deus, Romanos 7, 18 a 25. Irmãos, estou ciente que o bem não habita em mim, isto é, na minha carne. Eu vou lendo e já vou explicando. Paulo está dizendo que nós herdamos algo do pecado original. Herdamos dos nossos primeiros pais o pecado original. E este pecado original, ele é apagado da nossa vida na hora que a gente se batiza, na hora do nosso batismo. Só que o batismo não apaga as consequências deste pecado. Ou seja, fica algo em nós, ficou algo em nós. Nós chamamos de concupiscência. E o que é a concupiscência? Irmãos, eu estou ciente que o bem não habita em mim, isto é, na minha carne. Pois eu tenho capacidade de querer o bem, mas não de realizá-lo. Olha o que Paulo está dizendo. Na minha carne existe uma tendência para fazer coisa errada. Por que que a gente faz coisa errada? Você já parou para pensar? A gente não quer fazer. A gente, para não fazer coisa errada, a gente tem que se esforçar. A gente pensa coisa errada. A gente quer ver coisa que não deve. Essa é a verdade. A gente quer ver coisa que não deve. A gente quer pensar coisa que não pode. A gente quer falar o que não deve. A gente quer ouvir o que não deve. A gente quer tocar no que não deve. A gente quer experimentar o que não deve. A nossa carne parece que ela quer o pecado. É uma constatação que Paulo está fazendo. E o bem que eu queria fazer, ele se torna, parece que às vezes, difícil. Com efeito, eu não faço o bem que quero, mas faço o mal que não quero. Olha a contradição que Paulo está encontrando dentro de si. O bem que eu quero fazer, eu não consigo fazer. Mas o mal que eu não queria fazer, eu faço. Gente, esta é a nossa vida. Esta é a minha vida, esta é a tua vida. Nós queremos fazer o bem, mas o bem que a gente queria fazer, a gente não fez. Para fazer o bem, a gente tem que se dedicar, a gente tem que se esforçar. Agora, o mal que eu não queria fazer, eu acabo fazendo. Eu não queria falar, acabei falando. Eu não queria pensar, acabei pensando. Eu não queria fazer, acabei fazendo. Ora, se faço aquilo que não quero, então já não sou eu que estou agindo, mas o pecado que habita em mim. E aí Paulo está entendendo o quê? Então ele está entendendo que existe um movimento dentro dele. Há um pecado que está agindo em mim. Então Paulo reconhece, há o pecado, ele começa a descobrir o pecado original. Há um pecado dentro de mim que deixou sequelas. Aquele pecado de Adão deixou sequelas em mim. Agora eu tenho uma tendência para fazer coisa ruim. Portanto, eu descubro em mim esta lei. Quando eu quero fazer o bem, é o mal que se apresenta. Eu quero fazer o bem, mas quando eu quero fazer o bem, é o mal que se me apresenta. É, gente, a situação é feia. Então a gente começa a entender que vai haver uma batalha espiritual. Porque se Paulo está entendendo que a tua carne quer o pecado, a nossa carne quer o pecado, é por isso que depois ele vai dizer, o teu espírito quer Deus, mas a tua carne quer o pecado. Então, o que teu espírito quer, a carne não quer. O que a tua carne quer, o teu espírito não quer. Então, vai haver um conflito muito grande dentro de nós. Por isso que não é fácil ser santo. Você talvez diga assim, Frei, mas é tão difícil ser santo, é tão difícil fazer as coisas de Deus. É, por causa disso, porque a tua carne não quer. Dá para entender? Como homem interior, ponho toda a minha satisfação na lei de Deus.
Então, se você perguntar para o teu espírito, o que que teu espírito gosta? Ah, o teu espírito gosta das coisas de Deus, pode ter certeza disso. Teu espírito gosta de rezar, teu espírito gosta de silêncio, teu espírito gosta de se encontrar com Deus. O teu espírito gosta da... O teu espírito gosta do que é sagrado. O teu espírito gosta do belo. O teu espírito gosta da verdade. O teu espírito gosta... Encontra satisfação na lei de Deus. Pode ter certeza disso. Mas eu sinto em meus membros. Eu sinto na minha carne outra lei. Então veja. A lei do Espírito quer Deus, a lei do Espírito quer os mandamentos de Deus, mas a lei da carne, os meus membros querem outra lei. E olha o que Paulo fala, que luta contra a lei da minha razão e me aprisiona na lei do pecado, essa lei que está em meus membros. Paulo está dizendo que tem uma lei que rege o teu espírito e uma lei que rege a tua carne. A tua carne quer quer o pecado, o Espírito quer a lei de Deus. E veja... E para você fazer a lei do pecado, para você fazer o que o teu corpo pede, o que a tua carne pede, você tem que ir contra a sua razão. É irracional. O Catecismo da Igreja Católica, ele fala isso. O pecado é ir contra a razão. Você sabe que... Ou seja, você sabe que está fazendo a coisa errada, mesmo assim você faz... E por que que você sabe que está fazendo a coisa errada? Porque Deus colocou na tua razão o que é certo. A pessoa pode matar alguém, mas quando ela mata, ela sabe que ela fez errado. A pessoa pode roubar, mas quando ela rouba, ela sabe que ela fez errado. A pessoa pode mentir, mas quando ela mente, ela sabe que ela fez coisa errada. Porque ela teve que ir contra a razão. Infeliz que eu sou. E aí Paulo chega à conclusão. Infeliz que eu sou. Quem me libertará deste corpo de morte? A pergunta é muito forte. Quem vai me libertar disso? Você pode me perguntar, Frei, e tem saída para isso? Graças sejam dadas a Deus por Jesus Cristo nosso Senhor. A saída está aqui. E por isso Paulo está dando graças. Graças a Deus que nós temos Jesus Cristo. Porque se não fosse Ele, nós estávamos perdidos. Ou seja, nós vamos vencer tudo isso com a graça de Deus, com a graça de Jesus Cristo, com a fé, pelo poder do Espírito Santo. Só assim nós vamos vencer esta luta do Espírito contra a carne. Isso é muito forte. Que Deus te abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.